casa. Dona Judite. Boa tarde. Tava descansando? Ah, eu vim lá da UPA. Ah, você veio da UPA a pé? Opa. Então, eu dei uma passada aqui para ver se a senhora quer continuar conversando ou vai descansar agora? Não, vamos conversar. Vamos conversar hoje? Vamos. Então deu certo. Com licença. Posso entrar? Entra. Opa. Mas tá um calor, né? Hoje tá quente, né? Tá quente, né? Aí tá bom. Tá tudo bom. Primeiro, tá tudo bem. É que a senhora tá muito feliz. Graças a Deus, né? Legal. Vem que eu dei bom aqui pra senhora sentar. Vamos continuar conversando aqui mesmo? Ou a senhora achar que é muito quente aqui? O senhor que sabe, porque é na sala. Não, é que aqui é mais bonito, né? Mas tá uma bagunça aí. Eu nem não lavei a luz do almoço. Ué, não deu. Cheguei, fui comer uma comida, né? Eu saí cedo, tomei um leite só e fui. Vamos lá ver na sala, então, como que é? É, o senhor que sabe, ó. O senhor... Vamos dar uma olhada na sala, ver como que é, porque aqui tá muito quente pra senhora, eu acho. Eu aguento, nossa, mas eu acho que... Tá uma bagunceira de cores. Aí. Entra, fica... É moça branca come no prato, mulatinha na tigela. Caipirinha come na cuia, olha preta na panela. Né? Moça branca dança baile, caipirinha dança jonga. Mulatinha dança varja, a nega dança batuque. Batuque na sala, a senhora não quer. Por causa de batuque, queimei meu pé. Que legal. Muito bom, né? Bom é a gente ter saúde, ter amigo, né? Isso, é meu amigo. É, riqueza, né? Nós temos um bom amigo. Dona Judite, eu não lembro onde a gente parou da outra vez. A senhora se lembra? Nós paramos na... A senhora tem melhor memória que eu, acho. Porque só não contei que da... Acabei de contar da minha avó, que quando nós ia na roça, ficou aí daí esse pouquinho. Daí o resto começava, porque não foi falado, né? Então, aí a minha avó dizia, filha, vamos comigo na roça levar o almoço, que ela tomou café, né? Vamos levar o almoço lá e vou arrumar. Daí ela pegava, fazia rodinha de pano, punhava na cabeça e punhava a cestinha em cima. Uhum. E... Não caía, dizer, nossa avó, como que a senhora equilibra assim, não cai, que coisa linda. Eu junto com ela, né? Ela que muito bem, eu também que muito bem ela. Aí eu chegava lá, eu almoçava, era a comidinha tudo separada, não tinha nada misturado, tudo separado. A carne de porco numa vasilha, a farinha noutra vasilha, pia de prato, ia prato, tudo prato de argate. E a comida nas panelas, panela de ferro. Esses tempos não tinha panela de alumínio, parece, não sei, minha avó não tinha. Não tinha de alumínio? Não tinha. Daí a turma almoçava, aí a avó arrumava as coisas, né, vinha e falava assim, filha, agora vamos fazer o seguinte, vamos apanhar um pouco de feijão de roça, aquele feijão de vara que fala, dava um pé de milho, né, vamos apanhar um pouquinho, vamos. E aí nós vamos apanhar um pouquinho, umas abobrinhas para nós levar. Isso na volta, né? Na volta. Aí ele já tinha uma das vasilhas, que a Marta tinha almoçado, ficar, né, estavam sentados, descansando um pouco, e aí vamos levar umas abobrinhas, filha, e vamos apanhar um pouco de cambuquira da abóbora para nós comer. Então, vamos apanhar. Enchi a cestinha. A cestinha era do quê? De taquara? De taquara. E aí pegava, e as vasilhas cabiam na cestinha, cabia tudinha, a avó apanhava, cabia tudinha. Aí nós vinha embora, né? Chegava e falei, filha, agora, mas daqui a pouco eu vou levar o café pros camaradas. Que tempo ninguém levava a boiadeira, comia na casa do patrão, né? Aí pegava, levava o café. Daí ela falava assim, agora nós vamos arrumar broinha de fubá e um pouco de biscoito, que a avó fez, e vamos arrumar para eles tomarem o café. E vamos arrumar o café na chaleira esmaltada, era uma chaleira esmaltada vermelha. Ah, é? Não era chaleira de ferro? É, a chaleira esmaltada vermelha. E a chaleira de ferro também. Mas que ela levava na roça de esmaltada mais liviana. Mais levezinha. Mais levezinha, né? Mas tinha de ferro também. Tá. Daí levava, né? Aí levava o café, tudo lá, chamava para tomar café, uma sombra gostosa, né? Aí não esperava tomar o café. Aí não vinha embora. Aí meu avô dizia assim, ô, meus camaradas, é o seguinte, ó, vocês já estão terminando de ganhar o dia, é o seguinte, então vocês pegam, vocês precisarem de dinheiro, pode passar lá em casa que eu já te pago vocês. Ele pagava todo dia, se precisasse? Pagava, que a pessoa que ia precisar do dinheiro que ia receber no mesmo dia, podia passar que dava dinheiro. E que caso outros falavam que recebia final de semana, né? Juntava daí. Para fazer a compra, né? Que coisa. Aí, final de semana, ele recebia. Mas eles falavam, meu pai chamava, meu avô chamava João Dia. Ele tinha um cabo de, ele ia olhar os camaradas trabalhar, ele tinha um cabo de reio desta altura, assim, tudo estanhado, o cabo de reio. Uhum. Tudo estanhado, desde o pé do cabo do é o tipo do reio, né? E ela estanhado, até em cima, tudo estanhado, brilhava. Uhum. Era de madeira, mas tinha... De madeira, tinha os brilhos de estanho, estanhado. É. Então eu via o sol assim, brilhava, né? Aí que foi na quebra de milho, ele falava assim, filho, hoje nós vamos ter uma lua bonita, e nós vamos... O vô vai jogar milho até umas horas da noite. Eu falei, eu vou... Por que que nós estamos aqui? Por que que o senhor vai jogar milho? Nós joga para o senhor. Nós junta a netalhada com o Tidineto, que o senhor estava com ele aqui. Nós junta tudo aqui, né? Nós joga milho para o senhor. Mas à noite? À noite. Por causa que tinha lua? É, a lua, luar. E tinha o paió, e então eu ia jogando milho e punhando tábua na porta do paió, para o milho não cair. Sei. E catava uma espiga, tudo tirada a painha por cima, uhum. E jogava limpinho. E foram jogando, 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 né? Aí eu deixei, falava assim, filho, agora vamos... Ah, vocês estão trabalhando? Bom, deixa nós, o senhor já trabalhou muito. Né? Então deixa, vamos deixar o resto para amanhã? Tá bom, vô, o senhor que sabe. Já outro dia, estava molhado o milho, sempre sereno, molhava. Sereno, né? Molhava. Daí nós jogava, enchia, aí punha tábua, punha tábua, até em cima lá. Para igualar, para não escorregar, né? Uhum. Muita paiolzão, duas portas. Duas portas? Duas portas, paiol. Vai jogar milho, mas cuia mesmo bastante. Aí foi umas horas da noite que meu pai fazia foguete, né? Fazia pinga e essas coisas. E umas horas da noite arrebentou uma bomba na mão dele. Ah. E tinha um nenenzinho na rede, na cozinha, assim. Aí a mão dele ficou assim, foi tirada assim, né? Ficou assim. Só os três dedos. Levantasse aqui. Perdeu dois dedos, então? É, perdeu. Ficou só com 2 dedos e meio. Ah, ficou 2 dedos e meio. É. Aí... E saiu no sangue? Nossa. À noite. Eu nenenzinho dormindo. Hoje eu moro lá em Jaguari. A Maria Luiza, o nome dela. Aí meu tio, né? Esse dia, agora meu tio falou assim, ô meu irmão, aí foi correr meu irmão. Nossa, vida do céu. Levou para São Bento, não deram volta. Levou para Paraíso, não deram volta. Levou para Paraíso, chega lá, apanharam meu pai na mesa e meu tio saiu um pouquinho tomar uma água. Quando voltou, meu pai estava amarrado na mesa para cortar na munheca. Para cortar a mão dele na munheca e tirar tudo o resto da mão dele. Ah, tá. Aí meu tio falou assim, que é o irmão caçula do meu pai, né? É o irmão caçula do vô Jandir. Daí falou assim, não vai fazer isso com meu irmão, não. Nós vamos tocar para frente. Foram tocar para Taubaté. Chegaram a Taubaté, meu tio internou meu pai lá ficou tempo lá. Ficou tempo lá, salvou. Salvou, amor. Salvou 2 dedos e meio. 2 dedos e meio. Salvou. Pelo menos, né? E o meu pai dizia assim, olha meu filho, ele ficou tempo lá em Taubaté internado. Mas meu filho, a comida minha lá era só sopa de carne de vaca. Não vinha outra comida, só sopa de carne de vaca. Almoço e janta. Depois de joar então, né? É. Aí vem embora, né? Sarou, vem embora. Ô, dona Judite, aí nós resolvemos. Ah. Conta essa história de fazer foguete, porque isso era uma profissão que não existe mais, né? Foguete, né, José? Hoje a gente compra nas lojas, né? Mas antigamente era feito em casa, tinha a pessoa que fazia, né? Meu pai fazia. Como era era? Meu pai tinha sou dito de ouro, que é o nome do camarada, ajudava. Tinha o meu irmão mais velho também, que quando pra cá, ele morreu, tinha uns 25 anos, é o mais velho, ajudava também. Eu também ajudava. E os foguetes eram só para festa junina ou era para outras? Meu pai fazia o tempo todo. O tempo todo? O tempo todo. Para quê? Para outras festas? Para festas. As festas estavam longe, já estavam encomendando. Eles não compravam, porque o que meu pai fazia era melhor, eles achavam que era melhor. Que era bom. Falavam que era bom. Uhum. Aí, né, aí fazia foguete de sorvete. Tinha a taquara, como é que é? Como é que é o nome? Taquarapoca, taquaruçu. Taquara, que é a própria já, para serrar. Mas tinha que serrar e pôr na fornalha para secar. Como é que é? A taquara que ia servir para colocar a pólvora dentro? Para colocar a pólvora, é. Ah. Serrava ela, que serrinha. Ai, como é que é o nome da taquara, meu Deus? Taquara... Sabe? Aí serrava tortinha, direitinha, serrava tudo. né? Mas então era um canudo. Era um canudo. De taquara. De taquara. Que era aberto numa ponta e fechado com o gomo na outra, é isso? Não. Não. Era cortado o gomo assim e cortado assim, era bem aberto. Tipo, ele só varava. Aberto dos dois lados. Dos dois lados. Uhum. Aí e pegava e. Como é que eu esqueci o nome da água para contar pro senhor? Aí ponhava na fornalha para secar. Não era bambuíra, não. Bambuíra não era. Eu ainda não vi desse taquara até agora pra cá. Não viu dessa taquara? Andando pra cá, eu não vi dessa taquara. Taquara azul, taquara... É o nome que eu conheço. É, né? Ela era taquara amarelinha. Amarela? Era amarelinha. E daí ponhava na fornalha com um pouquinho de fogo. Tá, só pra tirar a água dela, né? Só pra enxugar ela um pouquinho, é. Aí escolhia. Escolhi qual é que tava torta, não podia fazer. Não podia torta. Tinha que fazer certinho o que tava por mim, né? Aí pegava... E tinha a máquina de ferro dessa altura assim, e ponhava o canudo assim na máquina e virava. E ali tinha o barbante era cerado com cera. Uhum. Cera aqui em Santa Luzia tinha um paió, tinha um homem que ele vinha de Zé Mimino. Uhum. Ele levava a cera, meu pai, daí ponhava na panela, coisão de cera. Mas a cera de abelha ou era? De abelha. Era de abelha? Era de abelha. Ah, ele fazia com mel, né? Uhum. Dava com mel e levava a cera. Aí meu pai comprava. Uhum. Chegava em casa, meu pai ponhava numa panela. Para cerar o barbante. Ponhava na panela para ela ferver, derreter. Uhum. Quando derretia ela, aí ponhava uma bacia d'água, espejava ali. Uhum. Espejava ali. Aí juntava ela, quentinha, juntava ela, ia amassando ela até dar liga. Ia amassando ela até dar liga. Fazia igual um pedaço de sabão, senão operação, né? Uhum. Amassando assim até dar liga. Aí como dava liga, aí pegava os barbantes e pegava e esterava os barbantes, pegava os pó. Deixa eu pegar ali um assim, já vejo. Pega lá, um barbantinho para mostrar, né? Você vai mostrar como que é. Isso. Na comparação. Esse aqui é o barbante. Então, vamos pôr. A máquina era assim, na comparação, assim, né? Aqui não cabe. Aqui. Não vai caber. Não vai caber. Não vai caber. Deixa eu ver o mais fininho. O que é esse negócio que o senhor tá na mão? Pra que serve isso? Esse aí é o que te punha o canudo pra enrolar o barbante. Ah, mas era mesmo isso? Não, era a máquina. Eu sei, mas esse aí que a senhora tem na mão serve pra quê? Esse aqui é de socar feijão. De socar feijão? Pra tirar da paia? Socar feijão pra ficar o caldo grosso. Ah, pro feijão ficar... A hora que tá temperando. Ah, entendi, a hora que tá temperando. A hora que estiver temperando, né? Tá. É, quer ver? Esse aí é mais fino, esse é mais fino. Esse aqui também é de socar feijão. Esse também é de socar feijão. Esse aí eu conheço. Aqui tá temperando, o feijão que é o caldo bem ralo, aí tá temperado. Dá uma engrossadinha, né? É, daí engrossa o caldo do feijão. Mas quem que fez aquilo? Que lá é pra isso mesmo ou a senhora adaptou pra isso? Ah, aquele lá que eu peguei? O outro, é. Aquele eu ganhei da minha amiga. Mas era pra isso mesmo? Pra isso mesmo. Ah, esse aqui é também de socar feijão, esse aqui é. Olha só. Então, deixa eu ver. Então era assim, né? Esse vai enfiar, né? Aí era assim. Então, aqui enrolava, né? Agora aqui, encerava assim, assim, assim. Ah, ia passando por dentro da bola de cera? É, passando por dentro das pontas. Ah, isso aí é a bola de cera. Aqui é a bola de cera, né? Ah, então fazia assim, bem passadinho assim, uhum. Bem passadinho. Aí pegava o que acontecia? Aí enrolava no canudo, né? Aí enrolava no canudo, vamos para a operação. Enrolava aí, por volta do canudo tudo? É, assim, enrolava no canudo da máquina, enrolando assim, enrolando. Um do ladinho do outro. É, um ladinho do outro, bem carreadinho assim. Ah, olha bem só. Bem carreadinho. Tá, mas aí fazia na volta do bambu inteiro? Ah, o bambu inteiro. Tinha o foguete da Zanta. Da Zanta? Tinha o foguete da Zanta, o maior foguete da Zanta. Ah. O foguete da Zanta. Os touros dele era maior, mas depois dele, a bateria. Bateria, que era vários. Que era vara, que pendurava a vara fora o estupim. Ficava estupim, punhava fogo no estupim, ia caindo, o estupim ia caindo e passou na bomba. Aí estourava a bomba. Tá. Aí sorvete. Então, o canudo era assim, né? Sim, entendi. Aí enrolava. Enrolava quando já tinha divisa, de rolar. Uhum. A divisa. Ficava enroladinha assim. Uhum. Daí depois dava uma laçadinha, fazia uma laçadinha assim. Pra morte o barbante não correr. Ah, tá. Ia dar o remate aí, né? É o remate, coração. Aqui era o remate, né? Tá certo. Aí, pra morte não correr. Tá. Aí, ele pegava e amarrava. Tinha a boca da porva, que apanha a porva. E tinha o lado, né? Então aqui em cima, deixa eu buscar uma coisinha pro senhor agora. Apresentar aqui pro senhor. Mas peraí, ele fechava de um lado? Fechava de um lado. Com o que ele fechava? Fechava de um papelzinho de cor. Ah. Fechava em cima e embaixo era a sainha do foguete. Tá. É, deixa eu pegar aqui rapidinho para o senhor ver. Aí ele pegava, vamos por pração. É, fazia, só que tem que... É tudo branco, né? Se tivesse mas papel... era colorido como ele fazia. Era colorido, é isso, era colorido. Era igual aqueles papel de pão que embrulhava pão antigamente, será não? Era um papel, igual aquele papel que faz florzinho pro santo, papel crepom. Ah, crepom. É tipo de papel crepom, mas não era crepom, tá, né? Aí pegava, fazia assim. Nossa, ela vai mostrar como que faz mesmo. Fazia assim. Aí aqui... Boa comparação, vamos fazer que esse aqui seja, né? Era uma ponta, né? É uma ponta, que é a cabeça do foguete. E agora aqui, era amarrado. Aí ele amarrava esse papel? Aí ele amarrado assim. Uhum. Assim, amarradinho, bem amarradinho assim, né? E o papel era Mas só que tem uma coisa, aqui era cheio de porva. Isso, então antes ele enchia. A porva era assim, queimava a lenha, fazia um buracão no chão e queimava, fazia fogo. Fazer fogaréu, daí quando tivesse só os carvão, aí tampava com ramo e terra. Sei. Pra apagar o fogo, né? Aí apagava o fogo e não podia deixar varar a água no carvão. Sim. Tinha que deixar enxutinho. Uhum. Aí tirava, quando apagava o fogo, tirava o carvão e ponhava no pilão e socava. E a madeira pra fazer esse carvão, a lenha... Podia ser qualquer uma, podia não? Ser sanga d'água, né? Sanga d'água, podia ser... Essas linhas boas, coté não prestava, não. É, então não é qualquer uma, né? Não, tinha o próprio para dar o carvão já. Então, já o próprio sanga d'água dava. Dava. Daí, socava o carvão e tinha peneirinha de coar. Ah, porque tinha que ficar um pozinho bem fininho. Bem fininho, né? Uhum. Bem fininho. Aí, e ponhava, enchia de porva, só que tem que a porva era misturada. Tinha o salitre, enxofre... Só lembra tudo. O salito, enxofre e tinha, fazia a porva branca, tinha a porva branca da bomba, pra apanhar na bomba, né? Uhum. Pra apanhar na bomba. E o carvão? O carvão era pra fazer a porva. Uhum. E daí pegava, fazia a porva e ponhava, enchia a boca do canudo de porva. Enchia os procurações, que tá cheio, né, de porva, né? Uhum. Isso aqui. Aí ponhava o papelzinho assim, né? Ponhava assim o papelzinho assim. É, mas assim. A senhora não falou como que fechava embaixo. É, embaixo aqui é a saia. Então, mas como que é essa saia? De papelão? A saia é de papel, só tem que aqui é de uma cor, a saia embaixo é de outra cor. Ela podia ser cor de rosa, tinha papel de tudo é cor. Ah. No foguete. Aqui era uma cor, a saia que era outra cor, vamos comparação. Quer ver? Para o senhor. Mas isso aí que você está falando é a bomba ou é o rojão? Não, é só rojão por enquanto. Esse você está falando só o rojão. Só o rojão. Então esse negócio vai voar. É que vai pro ar. Vai pro ar. Vai pro ar. Agora aqui, fazia feito uma saia, né? Uma sainha. Aqui feito uma sainha, bom seu coração. Nossa, mãe, que engraçado. Mas eu quero saber como que a pólvora não sai de lá de baixo, dona Judite. É porque ela fica soca ela. Ah, então ela fica meio... É aqui, proporção aqui tá cheio de pólvora por baixo. Aqui tá o canudinho cheio de pólvora. Certo. Agora aqui é o canudo, né? E comprido para melhorar. Mas para que é essa sainha? A sainha aqui para apanhar a bomba. A bomba é dentro da saia. Ah, é? Mas então... A bomba é dentro da saia. Mas então aquela pólvora que tá dentro do canudo é só para ele subir? É para ele subir, para dar força. Mas... Ah, isso aí é só para subir. E a bomba vai dentro da saia, embaixo da saia. Vai dentro da saia. Olha, é uma tecnologia. Então, né? Ali vai. E tem a vara. A vara para apanhar no foguete tem que pesar ela no dedo. Uhum. Pesar no dedo. Ela não pode pesar mais pra cá. Ah. Porque se pesar, tem que pesar um quase igual. Porque se pesar um mais pesado que o outro, o aqui pesado e o aqui pesado, o foguete não sobe. Não sobe. Ele vai tomar Arthur e volta. E volta. E aí volta. Estoura no chão e no chão. Todo mundo sai correndo. É. Então é como assim que põe na bomba assim, aí uma compração. Amarra que a saia, né? A saia tudo amarradinho. Aí pega e põe o fogo aqui. Aqui já vara o fogo. Vem nas bombas. Uhum. Quando chegar na última aqui, sobe. Mas tem que pôr a vara Para fazer um piquinho na vara, a vara tem mais ou menos 1 metro, 1,5 metro de vara. 1 metro, 1,5 metro? De vara. Ah, para ter assim, e não pode ser vara pesada. Não pode. Senão ele puxa o foguete para baixo. Para baixo. Tem que ser varinha aliviando para o foguete levar ela para cima. E que madeira que é essa? É aquela vara de... até um cheiro ruim. Tem uma planta que chama, né? Vara de rojão mesmo. Eu acho que é essa, dessa mesmo. Essa? É, dessa mesmo. E ela é fedidinha? É, isso, é. Aí... e vai, quando pega põe as bombas, é enxugada ela. Meu pai punhava na peneira em cima do fogão a lenha para secar. Ah, para secar. As bombas. Porque senão... e é um perigo, né? É um perigo, porque perto do fogo, né? Ai, meu Deus. E daí o pai olhava a peneira e as peneiras, a pá de banarroz, banarfeijão, era cheinha. Ele botava em cima da pá. Punhava dentro da pá, tudo carreado e punhava para secar. Que nem se fosse um fumeiro ali em cima. Se fosse um fumeiro. E quando estava de sol, ele punhava no sol. Ele punhava no sol. Quer dizer que isso aí absorvia água, se tivesse isso, o tempo úmido absorvia água, né? Verdade. Então, e o foguete, a vara do foguete era amarradinha aqui, As varas eram amarradinhas no foguete. Ele deixava dois marril. Ele deixava para amarrar no fim, depois? É, a última era a amarrada. Coisa, né? Amarrava dois marrilzinhos, vamos pôr uma aqui, vamos pôr a vara é aqui, né? Vamos pôr a vara é aqui, né? Assim, daí aqui amarrava um marril, depois aqui amarrava outro e quebrava a pontinha dela de acordo que dava para subir, né? Para subir. Que se desse pesada, não subia. Aí eu tinha que voltar para trás. O dono Judite, os animais não assustavam com esse barulho? Os animais eram soltos para baixo, num gramadão para baixo. Ah, não assustava? Cachorro, nada? Então, mas em casa não soltava, né? O foguete, né? É nas festas. Sei. Meu pai é chamado para ir nas festas, né? Soltar o foguete. Então, nossa, mas vinha foguete, nossa, recado para todo lugar. E o pai falava assim, olha filha, chegou um recado aí, que tempo não existia telefone, não tinha nada, né? Aí chegou um recado para ele fazer mais foguete, vamos fazer. Emendava de noite, que de dia meu pai lidava com os burros, né? Lidava com as plantações também, que plantava batatinha, plantava milho, plantava tudo, trabalhava na roça. Aí de noite ia fazer foguete. E aí preparava à noite? Aí preparava à noite, até umas horas da noite. E meu irmão era muito caprichoso, José, muito caprichoso, então ele caprichava, ponhava um foguete e ponhava aqui de uma cor, ponhava a sainha de outra cor, depois aqui ponhava de outra cor, ponhava aqui de outra cor, de modo que ficava colorido o foguete, ficava colorido. Bonito. E levava na festa, meu pai levava na coisa que veio aqui em São Francisco, mas ele trouxe a cesta cheia de foguete para soltar. Ele não vencia fazer. Não vencia. Tanto recado, eu adorava, porque não ficava assim, sortando bomba, porque para ali era tudo bom. Arrebentava no ar, subia lá de longe, né? E estourava as bombas. Olha, nós trabalhamos muito nisso aí, trabalhamos muito. Ô, dona Judite, a senhora falou que o pai pagava os empregados, né? O avô, né? É meu avô. A senhora lembra que dinheiro que era quando a senhora era criança? Olha, eu vou contar pro senhor, não lembro mais que dinheiro que era. Que dinheiro que era? Que, olha, meu marido tinha um tanto de prata antiga e um tanto de nota antiga. O senhor acredita que cataram dentro de uma maleta que eu tenho aí, dentro do guarda-roupa que eu tinha, porque eu morava em São Francisco Xavier, aluguemos casa, mudemos lá. Roubaram, só que de aliança de casamento. É? Roubaram. Mas roubaram assim, nem sabendo quem. A gente estava, a casa estava aberta, mas eu fui levar a costura para uma vizinha. Quando eu voltei, não tinha mais. Tinha mais. Que a minha aliança era. Mas a senhora não andava com a aliança? A parte onde que eu formei um rosar. Eu capinei um buta de um rosar, eu formei um rosar. Sei. A aliança partiu. Nossa, partiu. Partiu, e o cabo da enxada. O cabo da enxada. Tanto bater. E do meu marido ele usou o dia do casamento. E não foi comprado feito, não, foi mandado fazer. Mandou fazer. Era ouro de, não sei se é 28 ou 18. Ouro. Tinha um par de dentadura dele, também tinha 12 obturações de ouro, sumiu junto. Sumiu. Ele tinha mandado fazer outra. Não sei lá para onde vai as coisas. Então, daí... partiu a aliança minha, era primeiro para arrumar, né? Não arrumou nada, porque eu ponhei diariamente no dedo, né? Fiquei diariamente. Deu que pena arroz, partiu. No cabo deixado, partiu. Olha, mas foi meu rosazão também, buta do rosar. Formei todo dia, eu sozinho que pena arroz. Ô, dona Judite, eu tô curioso de uma coisa, né? A gente foi andando para esse lado do foguete, mas eu queria saber, quando nascia criança... né? E acontecia um monte de coisa em casa diferente, né? A mulher fazia dieta, fazia o resguardo, tudo certinho, né? Eu queria que a senhora contasse o que, que a senhora lembra, né? Da sua mãe, da sua avó e do seu também, porque a senhora teve filho de parteira, não foi? Eu tive ao mais velho, José, a Dorinha, a Judite, Sebastião e a Edna, tudo em casa. Tudo em casa. Tudo em casa. Eu fiquei 24 horas ruim. Morava aqui na fazenda do seu Marcos. Isso foi do primeiro filho? É o mais velho. Eu fiquei, daí o Zé Nogueira, um farmacêutico. Ah. Aí eu fiquei lá na fazendinha, longinho, né? Aí foi preciso chamar ele para fazer simpatia, para modo de desocupar, né? Desocupar. Daí nasceu o José, que é o mais velho. Daí quando a senhora fala que 24 horas ruim, o que a senhora quer dizer com isso? A senhora não estava bem, é isso? Não estava bem. Sabia que ia nascer? Sabia que ia nascer. Mas começou a ter contração, será? É, começou. Daí o que acontece? Daí eu fiquei 24 horas. Uhum. 24 horas. A parteira pegou, põe a lamparina de querosene, né? Ela põe a lamparina encostada na cata da cama, queimou um tanto assim do cata da cama. Nossa. Né? E a gente ruim. E qual a simpatia que fizeram? Hã? Qual que é a simpatia? Esse José Nogueira, ele pulhava o chapéu de baixo pra cima. Como é que é isso? Põe aí com o meu chapéu pra ver como que é. Explica pra mim assim, como é que é. Ele ponhava assim, assim. Nele ou na senhora? É, na gente. Ah, na ponhava assim, a copinha do chapéu. E aí, será que ele rezava alguma coisa? Não. Eu acho que ele fazia alguma oração. Alguma oração. Então, na hora, já, no instantinho, fiquei boa. É? É. Então, funcionou a simpatia. Mas, funcionou a simpatia. Uhum. Então, aquele negócio, aquele negócio. Se o senhor quiser que pegue um chapéuzinho também ali para apresentar que a gente quer? Não, mas não é assim. Já apresentei do senhor, o senhor já apresentou. Deu certo? Deu certo. O portinho era de palha e virava do lado avesso. É, virava do lado avesso. Ah, então, quer fazer? Então vou fazer pra fazer direitinho. Porque o de palha vira, né? O meu é de nylon, mas ele vira. Mas ele vira. É, foi. Ah, vou fazer direitinho, né? Vou pegar, senhor, desculpa. Vamos pegar aqui. Assim. Ah, ele amassava antes. É, amassou antes, depois colocou assim. Alguém fazia chapéu na sua família, não? Fazia peneira. Minha peneira, fazia, né? As peneiras. Uhum. Então, dele colocou assim, né? Tá, virou do lado contrário. Aqui, colocou assim, né? E deve ter feito as orações, que a senhora não sabe. Deve ter feito as orações, né? E colocou assim, né? Mas no instantinho eu fiquei boa. Que legal, hein? É, colocou assim. Seu Zé Nogueira, o nome dele era farmacêutico, aí, São Francisco Xavier. Aí, pegou, né? Aí, porque, mas se eu contar pro senhor, o filho meu que pesou mais pouco, pesou 4 kg. E 750 gramas. Nossa, mas nasci grande então? O mais velho e esses maiores que eu ganhei em casa, eles pesavam 5 quilos. Nossa, mas a senhora pequenininha e nascia esse filhão grande. Tinha muito, todo viçoso, com saúde, né? Então, eu queria saber como que a senhora fazia, assim, porque a senhora tinha uma dieta que tinha que comer, não tinha? Ó, a senhora preparava os frangos antes? Como que era? A dieta que eu comi, o senhor vê, a dieta que eu mais pouco frango comi 39 frangos. 39? Quase um por dia, então? O frango caipira, criado em casa. Nunca comprei frango na dieta. Uhum. Criado em casa. Uhum. Tinha frango grande, estava começando a cantar. Eu ganhava com as pessoas, em torno de, dava um, em torno de 2 pequenos. Tá. Mas minha comida era frango. E farinha. É farinha de mujolo. E quem que fazia essa comida? Era a senhora mesmo? Hã? Então, até uns 3 dias, eu tinha quem fizesse pra mim. Mas era um cozinheiro daquele. Aí ele cozinhava? Nossa, ele pegava frango no puleiro, dava conta no prato pra mim na cama. Olha. Yeah. 3 dias, 3 dias de dieta, eu ficava deitada. Uhum. Só comendo e bebendo ali. O pão, torradinha cangainha. Uhum. Que era torradinha cangainha. Sei, sei. Que eu comia, né? E também, o frango era assim. As irmãs picavam, quer dizer, né? Picava metade, deixava metade, peneirava metade. Fazia metade no almoço, metade na janta. 3 horas, e tinha um despertador, que despertava para nós levantar cedo de manhã para tirar leite. Né? 3 horas... Ele que ia, né? A senhora estava lá de dieta. De dieta não fui em Mangueira, mas acabei a dieta com 51... Com 41. 51 dias, com 51 dias, já fui para Mangueira. Ah, tá. Que era a dieta 41, né? Mas tinha alguma coisa que a senhora não podia comer? Tinha. O que que não pode comer na dieta? Eu comia, assim, macarrão, tinha uns macarrão azedo, eu não comia. E feijão eu comi de 3 dias em diante. Uhum. Arroz eu não comia de dieta. Mas peraí, isso é porque não podia ou porque você não apetecia? Não, é que não podia comer. Não podia comer? Não podia comer, tinha medo de fazer mal. Tinha medo, é. E 3 horas, quando dava 3 horas no relógio, já estava pronto o frango. Ponhava farinha, ainda tem o tigelão até hoje ainda. Ah, é? Eu quero que a senhora mostre esse tigelão. Quer ver? Quero. Tigelão que eu comia carne de frango. Nossa! Quer ver? Do que é? De argate, não? É de louça. É de louça, que chique. Quer ver? Aqui, ó. Achou. Isso aí era do que mesmo que a senhora comia? O cardo do frango. O cardo do frango. É. A senhora comia uma tigela inteira dessa? Não, e na bonita que a tigela de, só de caldo de frango. Então... Nossa, e ela é louça boa, né? Porque... né? Pegava a colher, ponhava a farinha de milho e o frango fervendo no fogo. Uhum. O frango fervendo. Então pegava e ponhava o caldo do frango, ponhava a farinha e pegava o frango que estava fervendo ali, ponhava o caldo do frango assim e mexia, bem cozidinho. Uhum. E ali e tinha o frango separado num prato, que o marido ponhava separado num prato. Mas os pedaços de frango... Eu só comia a coxa do frango, sobrecoxa, e coranchim, cabeça de frango, tacuera, moela, pé, asa, eu não comia. Não comia? Não, tinha medo de fazer mal. Tinha medo de fazer mal. Só comia. Pegava esse gelão cheio de caldo, sentava na cama. Nossa, Virgem, eu acabava, eu trabalhava de soro. Tanto de comer. Quente, né? De quente eu comer. É. Minha sogra dizia assim, meu Deus do céu, olhava você de dieta, ninguém disse que está de dieta. Está corada, está rosada. Minha sogra é que eu tenho saúde, como bem, meu bem, né? Uhum. Porque a caída de dieta é muito, né? A dieta é muito finora, né? Tá certo. Então, de modo, eu comi 37 frangos da dieta. Mas só a senhora que comia desse frango ou dividia com alguém? Só eu que comia. Ah, era só a senhora? Só eu. Não dava para os outros, não. Os outros faziam comida separada. Tinha o mais velho, né? Filho mais velho. Ah. Depois foi indo as meninas, né? Aí os pedaços que eu não comia, dava pra eles comer. Dava pra eles, claro. Dava pra eles comer, né? Mas o que eu comia, eu comia. Tá. Era separado no prato, eu ia comendo. E comendo, deixava só os ossos ali, comia. Daí quando foi às horas da noite, vamos fazer, o que que eu fazia? Água de açúcar. Eu não tomava café de tempo. Eu tinha medo. Água de açúcar. Tinha medo de tomar café? Tinha medo de tomar café. Fazia água de açúcar, né? Água de açúcar, e ponhava uma caneca e ponhava a torradinha ali e fazia aquela sopa. Torradinha de pão ou de torradinha de cangalha? De cangalha, de pão não. De pão, eu nunca comi pão de dieta. Nunca? Nunca comi pão de dieta. Nunca. Daí eu pegava, comia torradinha às horas da noite, comia torradinha. Bom, dormia, né? Dormia bem. Aí o que acontecia? Eu tinha o chá que eu tomava. Eu fazia a arruda na pinga, pegava, ponhava um pouquinho de açúcar na caneca e ponhava 3 pontinhos de arruda na caneca. E queimava no fogo ali, amarelava ela, e pegava a pinga em cima e fazia pegar fogo 3 vezes. 3 vezes? 3 vezes. Ah. Simpatia pra tomar. Uhum. Aí eu tomava antes de jantar e antes de almoçar. Ah, é? Antes da comida. Toda refeição? Toda refeição. Tomava no almoço, tomava na janta. Na dieta inteira? É, a dieta inteira. E no último dia, e é a mesma coisa de ser o primeiro dia. No último dia você tinha que arrumar um frango preto. Uhum. Pra fazer pra comer. Tinha que ser preto? Preto. Eu arrumei? Arrumou. Arrumei fazer pra comer. Tanto no primeiro quanto no último. É, mesmo jeito. Uhum. Que no jeito que é o primeiro dia de dieta, o último tem que ser. Tem que ser o mesmo jeito, né? Aí eu guardava as dietas assim. Mas também eu pegava, não lavava roupa de dieta, não lavava meu cabelo. Não. Não, se estava ventando, eu não saía no vento. Eu não saía assim com chuva, assim, sabe? Não andava descalço, andava assim bem encaixadinho com meia, com tudo. Sei, para não tomar friagem. Pra não tomar friagem. Mas e não tinha uma coisa de não poder entrar visita no quarto até um certo dia? 7 dias da criança, ninguém entrava no quarto. Ninguém? Ninguém entrava no quarto. Só seu marido? Só ele, mas sabe o que fazia? Ó, subia isso na taipa. Ah. Sapecava a roupa na taca de fogão, erguia, as mulheres erguiam a saia, sapecava na taca de fogão no fogo. Isso para poder entrar no quarto? Para poder entrar, uns 7 dias. Ah. Aí passou, deu uns 8 dias, já tirava o neném na cozinha. O que acontecia? Pegava uma tampa de brasa, essas tampas de lápis de tiro, né? Ah. Desse, pegava na porta do quarto assim e fazia foguinho. Ah. Fazia foguinho. Aí, né, mas que era bom. Hoje não tem nada disso, mas acabou, né? Eu. Hoje não faz isso, mas eu fiz minhas dietas, 8 dietas guardei, tudo foi bem guardado minhas dietas. Graças a Deus, não levei uma caída de uma barrinha de uma unha dessa aqui de dieta. Que bom. Feijão, meu marido arrumou feijão, quando eu pude comer feijão de 3 dias em diante, meu marido arrumou feijão branco. Uhum. Feijão branco para me comer, não comia feijão de branco. Porque era mais leve, será? O feijão branco é mais próprio para comer, próprio. Né? Farinha de murjolo, né? Macarrão era assim. Puro, negócio de massa, as coisas nem existiam mesmo. E nada de bobajada. Bobajada, mas não tinha bobajada naquele tempo, sim, tinha? Fiz tambolinho, bobajada é gordura. Casa. Ah. É, eu não comia não. Não. Só comia aquela torradinha, né? E eu guardei as dietas muito bem, só que tem que daí nas outras. Eu ganhei em São José, ganhei o Tiãozinho, ganhei o Juliano e o Bruno. Só que tem que lá na cidade, eles traziam pra mim naquela... Sabe aquelas coisas que sai comida, né? Marmita. Trazia assim um condinho uma coisa, um condinho de outra coisa, outro condinho de outra coisa. Era uma coisa de uma forma de assar bolo, né? Ah, sei. Eu olhava bem e falava assim, isso aqui eu não vou comer não. Eu não comi na dieta na minha casa, aqui eu não vou comer não. Banana ali que eu não comia, eu cortava pra trás, laranja no chá eu cortava pra trás. Tinha umas coisas enroladas, carne lá, eu olhava bem, não vou comer não. Leva pra trás. Às vezes as amigas minhas que tá perto de mim falavam assim, você não vai comer até mesmo, mas também o que eu como? Falei, problema é seu. Que eu não vou comer. Não vou comer. Ô, dona Judite, não tinha uma coisa de pendurar na parede, uma tesoura aberta com um rosário? Apanhava. A senhora fazia isso? Apanhava a tesoura debaixo do colchão. Ah, era debaixo do colchão? A tesoura aberta, debaixo do colchão. Pra que servia isso? Diz que era uma simpatia, né? Uma simpatia pra assim, né? Na dieta era muito bom. Lavar, assim, molhar os pés de dieta. Nunca fiz isso aí que não é bom, né? Tá. Não é bom, comer as coisas bobajadas, não é bom, nunca comi. Uhum. E o umbigo, fazia o que com o umbigo das crianças? O umbigo era assim, fazia um pó de árvore cidreira, aquela coisa redonda. Ah é? Fazia um pó daquilo? Daquilo. Ah. Pegava, fazia o pó, pegava uma tampinha, apanhava no fogão assim, só calorzinho do fogo. Só calorzinho do fogo. Uma tampinha assim, uma coisa de uma latinha, né? Quer ver? Na comparação. Pode ser assim, né? Assim, vou colocar uma tampinha assim, né? Ponhava no suspiro, ponhava no suspiro e vai com um pouquinho do fogo, assim, fazia assim. Pra secar a folha. E aqui ponhava as folhinhas, e aqui mesga, só as folhinhas, o talinho não. O talo não. E mesgaiar bem mesgadinho, estava torrando, mesgar bem mesgadinho assim, bem mesgaiadinho, aquele pozinho bem mesgadinho, estava bem fininho. Aí pegava o cranfo. Sei. O cranfo. Aí como meu marido comprava aquelas pedrinhas de cranfo. Era de pedra. De pedra. Não era planta, não. Não, era pedra. Eu comprava na farmácia. Aí pegava uma esquinha só. E pegava, apanhava ali, esgaiava ali, bem ligadinho. E aí, às vezes, quisesse ficar melhor, apanhava o azeite. Azeite. Não fazia com azeite de mamona também? Azeite de mamona. Era azeite de mamona. Azeite de mamona. E nem tinha do outro, né? E tinha um azeite também, aquele azeite de vidrinho, que é de óleo, que é óleo de risco, né? Sim. Aquele não, a gente fazia de azeite de mamão. Aí ponhava o azeite assim, melhor assim, ponhava um pozinho na caixa de fósforo, na caixa de fósforo, né? Ponhava assim na caixa de fósforo, e ali enchia de pozinho, com cranfo, com tudo. E ali pegava uma vasilha de azeite e molhava. Se quisesse também ponhava um pozinho junto com o azeite, já estava pronto, né? E daí, como ponhava só o pozinho, aí molhava o dedo no azeite e fazia 3 vezes o calor da boca. Sim, 3 vezes. E ponhava no umbigo da criança. Até esse aí, que ponhava em roda do umbigo, pra cair o umbigo, né? Pra cair. Tá, mas o que fazer com o umbigo que caiu assim? Caía, guardava. Guardava. Enterrava dentro do macarrão da porteira, de mangueira de currar, com gado. Enterrava, podia ser enterrado num galinheiro. Enterrado, todo mundo falava que se o rato comesse, ficava ladrão. Mas foi tudo guardado. Eu tenho na família, tem criança tão grande já, então ele guardado. Eles guardam. Então é bom para você enterrar no lugar, né? Que é muito bom para não precisar ficar pensando nas coisas ruins, né? Aí pegava e enterrava assim no carro da porteira. Fazia quando tem um gado, para que vai empurrar, e no galinheiro. Enterrava e ficava ali, né? Já que nós estamos falando de criança, né? Eu me lembrei que a mãe tem que dar de mamar, né? A senhora já ouviu falar aquela história da cobra vir mamar e dar o rabo pro bebê? Fez pra minha tia. Foi feito pra minha tia, como parece. É que foi isso aí? Então a minha tia... peraí, quer ver? A minha tia me contava que a cobra... a criança foi emagrecendo... Foi emagrecendo, mas falou assim, o que será que essa criança está emagrecendo? Aí foram sondar o que significa, mas estava mamando bem e tudo. Aí, às 11 horas da noite, a cobra vinha, punhava o rabo na boca da criança e mamava o leite. Isso. E aí, pegaram a cobra? Pegaram a cobra? Mataram, né? Mataram. Mataram a cobra. Mas aí, então, daí eu ia te contar. Aí pegou, criança emagrecendo e ia ver, é isso aí que a cola fazia. Apanhava. Mas com a senhora nunca aconteceu isso? Não, nunca aconteceu. Na minha casa, essa Judite minha que mora em São José, que é meu nome, eu tirava leite na fazenda, no perto do trevo ali. Tirava leite ali e pegava, eu amarrava a vaca, eu botei lá pertinho, né? Como daqui na cerca, aqui, ó. Botei lá pertinho, eu amarrava a vaca e corria olhar ela rei da para, na cozinha. Aí lá, ela tá dormindo. Aí eu voltava lá, tirava o leite, a vaca amarrava, tirava o leite, soltava a vaca e corria olhar ela de novo. Choveu, eu parecia que eu cima, graças a Deus, Deus me ajudou. Consegui. Aí pegou, né? Aí amarrava da vaca, ia lá, olhava, tá dormindo. Uma hora eu fui lá olhar, uma cobra, tava quase chegando no fundo da rede. Olha. Arriscada, amarela, vermelha, puta cobra. Tava assim, querendo alcançar por causa do cheiro do leite, né? Ela mamava na gente. Ah. Ela mamava. E ela largou de mamar, ela era grandona, ela falava assim, ô mãe, ela lavava roupa, ela falava assim, ô mãe, senta aqui. Falei, já espera eu enxugar a mão. Ela fazia, batia o pé. Agora, mãe, agora. Batia o pé no chão, agora, mãe. Agora pra sentar, vai mamar. Ela mamava. Daí, foi o cheiro do leite, né? Que ela grandona. Ela disse, tá, mas tá mamando. Atraiu a cobra. Atraiu a cobra. Mas daí o meu marido foi lá e matou. Essa aí foi... Que cobra que era? Amarela e vermelha? Daquela listrada. Amarela e vermelha na coral, então? Daquela listrada, era uma cobra listrada. Tinha bastante listra em volta, assim, bonito. Eu chamei o marido, o marido foi lá e matou. Matou. A senhora tá falando de cobra. Como é que fazia, assim, quando uma pessoa levava uma mordida de cobra? Que jeito fazia? Tá chegando alguém, hein? É, porque a mordida de cobra... A mordida de cobra é assim. A mordida de cobra tem muito remédio, né? Tem muito remédio para mordida de cobra. Isso que eu quero saber. É, a cobra morde, a pessoa diz que tem que... põe leite, né? Passar leite, que daí ela vem no leite. Boa tarde, tudo bom? Bom. Joia. Deixa vocês conversarem, tá? Beleza, beleza. Aí pega isso que manda, né? Vai, aqueles remédios eu não estou sabendo. Mas a senhora nunca viu ninguém tratar de mordida de cobra com remédio do mato, não? Não vi ainda. Nunca viu? É, nunca vi. E quando eu ficava doente, assim, o que fazia? A pessoa em casa? É. Procurava farmacêutico, não via remédio de casa. Às vezes minha mãe fazia, né, em casa assim, minha mãe fazia chá de erva doce, fazia assim, chá de... Remédio de casa, né? Fazia para nós beber. Mas agora depois que a gente casou, aí mudou um pouco, porque daí a gente pegava, porque médico não entende negócio de sair desde criança. Porque o meu mais do meio, o mais velho, ele quando largou do peito, ele tinha 4 anos e 9 meses. O Bruno mamou até 5 anos. 5 anos. É. Mas também largou, não precisa esconder, né? Ele largou por si. Sei. Mas eu creio muito no peito. A dona Judite, eu fiquei pensando também quando a senhora estava no resguardo, e do banho, né? Como que fazia o banho? O banho era... Tomava fora do quarto ou era dentro do quarto? Dentro do quarto. Dentro? Dentro do quarto. E o sabão, o que que era que usava? Era sabão de cinza, não era? Não, ela pegava pó de pinga, um pouco de água. E apanhava, assim, escavacava fogo, apanhava ali e fazia aquele banho, né? E a tinteirinha, todo dia, fazia aquele banho, e era bom. E bebia o chá, e tinha que beber o chá, né? Sei. Aí tomava o chá, fazia aquele banho, eu tomava um chá quente, né? Se era de arruda, ou era de erva doce, queimava erva doce também, e a gente apanhava a água, né? Pegava água e fazia aquela, ficar cheiroso, gostoso, bebia com uma xicrona, gostoso, dançava. Teve, não tinha diabetes, nada, eu sabia, não se bebia cachicrona. Aí dava um pavor para jantar, nossa, aí já é hora da janta, aí eu comia, né? Então, falar em comer, tem alguém pegando um pedaço ali de cor do fumeiro. Pra que você vai fazer com esse pedaço de carne? Eu adoro comer assim, ó. Você come direto, puro? Direto, filho. Eu posso ver você comendo, porque Eu tenho saúde melhor que isso aqui não, filho. É, que legal. Então, a senhora come puro também, dona Judite? Assim? Não, eu não posso comer. O médico tirou, porque eu não posso comer torresmo. Não? Tá difícil cortar aqui, filho. O médico tirou. Mas duro assim, você consegue mastigar? Opa! Opa. O dente é bom. Então, e daí continuava, né, a dieta inteirinha, né? É. A dieta inteirinha, porque igual acabava a dieta, tava beleza, não tinha nada de dor no corpo. Saía, né? Não podia abusar muito, porque a dieta é muito menor, né? Uhum. Então, foi que eu tive, o meu filho foi assim, eu ganhei a dieta bem guardada. Aí saiu o pedaço lá. E nesse tempo, deixa eu ver um negócio aqui. E a gente muda para um lado, muda para outro. Muda para um lado, muda para outro, né? E as coisas mudam também, muda, né? As coisas mudam também. Ó, aqui que ele vai cortar em pedacinho, né? Dá licença, dona Judite, que eu achei muito interessante comer isso aqui cru, porque eu nunca vi ninguém comer isso aqui cru. Rapaz, isso aqui é uma delícia, rapaz. É. Isso aqui é, mas isso aqui é uma coisa natural. Você come todo dia, assim, que apetece? Eu chego em casa da minha mãe e pego. É? Com a minha mãe. Você vem visitar ela aqui? Você tem que achar da luz, não? Não, aqui tem bastante luz, tá clarinho, tá clarinho. Como que é seu nome? Edno. Edno, legal. E... de modo que hoje nós não acreditamos nas dietas, né? Fala que não é nada. Fala, não, hoje ninguém faz. Eles guardavam bocó, bocó nada. A minha mãe guardava... Olha lá, vai comer, vai comer. Que delícia, filho, ó. A minha mãe... E o café? Você não come com café? Não, aí eu vou tomar um suquinho, velho. Ah, vou tomar suco, porque tá calor hoje, né? Ah. Tô suando. Tá suando. A minha mãe guardava a dieta bem guardada, a gente via, né? Criança se causa na dieta coxar, que hoje é para descartável, né? É. Era de pano. Tinha que lavar tudo, né? Tinha que lavar tudo. E se coxasse também na dieta, coxasse o pano do neném, dava dor mais na criança, que elas coxavam o corpo para lá e para cá, para lá e para cá. Não era com o coelho que amarrava a criança? Era com o coelho, né? Coelho. Flanela, comprava flanela, fazia que as franonas, né, granona, e não podia coxar. E a água também para jogar, era jogado mansa. Jogado assim devagarzinho, espejado devagarzinho também. Se levar a bacia e jogar de uma vez, a criança dorme já tá assustando. Assusta. A criança dorme, tá assustando, não dorme direito. Tudo saiu, eu fiz na dieta. Né? Ô, dona Judite, eu tô vendo o Edno comer aquele pedaço de couro lá. É costume dos seus filhos comer assim? É? Com quem que eles pegaram esse costume aí? Meus netos, quando vêm aqui também, faz isso também. É, mas com quem que eles aprenderam? Ah? Não foi com a senhora? Eles engordavam muito porco, né? Sei. E matavam o porco, apanhavam no fumeiro. É. Eles cortavam os pedaços de couro para comer. Mas a senhora não come? Isso é uma delícia, não. Uma delícia. Com pururuco. Com pururuco. Não esqueça a tradição. É, não esqueça a tradição, né? Que legal. Então, daí a gente guardava as dietas, tudo, né? Bem guardadinho, porque a gente tem que pensar bem. A mulher de dieta fica doente, dá trabalho pro marido, a mulher passa mal, as crianças sofrem, é verdade? Tem que cuidar certinho, né? Banda. Tá, porque as dietas minhas... Mas eu tô vendo, meu amigo, você quer? Oi, deixa... Quando ela faz um ladinho de feijão, eu coloco no meio, viu? Ah, mas então, aí, eu pensei que você ia... Aí, meu filho, aí ninguém come. Mas eu pensei que você ia cortar pra botar no feijão. Não, mas vamos pra minha mãe fazer a janta hoje. Ah, enquanto a janta não sai, você vai tomando aperitivo. Rapaz, que delícia, cara. É que bom. Delícia. Qual é o pedacinho do sol? Então, eu ia falar pra você, não me oferece porque eu não vou comer. Eu acho que o meu estômago não vai aceitar. Tem montes, cara, e meu dente aguenta tudo ao tempo. É, os dentes, tem que ter dente e estômago, né? Legal. Ô, dona Judite, a gente tá falando aqui de dieta e coisa, né? Mas nós nem contamos como que a senhora conheceu o seu marido, como que era, como que a senhora começou a interessar nos rapazes, né? Essa parte aí deve ser interessante também, né? O senhor fica em pé, vou sentar no sofá para o senhor conversar. Quer sentar lá? É, o senhor fica em pé, que é o senhor também, né? Vamos onde a senhora quiser, onde a senhora quiser. O senhor senta no sofá também. Deixa o Edno comer em paz aí. É, vou contar pro senhor. Vai lá, senta e conversa com ele. Você tá subindo pra volta. Tomando suco do que, Edno? De guaraná. Ah, é suco de guaraná. Artificial, né? A tradição do lado e a modernidade do outro, né? Que delícia, cara. Falou, Ed. Bom apetite aí. Obrigado, Deus abençoe. Vai conversar mesmo. Falou. Então, vou contar pro senhor. É o seguinte. Aí. Como é que era assim com as meninas? Porque as meninas brincavam com os meninos? Hã? Brincava junto assim? As brigavam. Brigava? Não brincava. E até hoje eles não usavam nem creme cargunho. É creme cargunho. Agora eu não. Eu usei pro senhor, fui criada. Meu pai, nós somos 8 irmãos, né? Tudo são de bem hoje. Sei. tudo para mostrar cada um, tomar café na cada outro, pousar na cada outro, nem se dá tudo, nem se dá. Uhum. Então, contar para o senhor assim. É, quando nós mudamos lá do Serrano, contei para o senhor do Serrano, já contei para o senhor, né? Já, a senhora tinha quantos anos mesmo? Lá no Serrano? Na época meu pai machucou, eu tinha 5 anos de idade, eu balanceava minha irmã na rede de taquara. Sim. E a minha mãe tinha, contei para o senhor, a minha mãe tinha 2 minas gêmeas, ela apanhava a cabeça, pé com pé, apanhava a mão de cabeça para cá, outra cabeça para lá, os pezinhos plantavam. Sei. E tinha meu tio, corria balancear as crianças. Ele coxava o barbão, a corda da rede, e coxando, daqui a pouco descoxava, a rede ficava assim. Falava, tio, não faz isso não, tadinho, neném vai ficar tonto. Tá, mas isso aí vocês eram muito novinhos, eu quero saber. Eu tava com 5 anos. Quando a senhora era mais velha. Então, daí mudamos, aí sabe, aí resolvi mudar no Campeste, né? Mudei no Campeste, aí do Campeste, né, mudemos pra cá, quando teve o senhor na guarda-tropa, né? Sim. Aí mudemos, aí meu pai veio queimar fogo aqui em São Francisco Xavier, e ele pegou e nós ficamos lá no Campeste. E ele veio queimar fogo pra cá. Queimar o quê? Foguete. Ah, então, queimar rede, fogo. A cesta desse tamanho, que encomendada pela festa, e cheio de foguete, né? Aí ele veio, nós não viemos não. E meu pai não conhecia pra cá, aqui em São Francisco Xavier. Aí, passado uns 3 dias, ele voltou. E ele não deu o dia de... Não, se eu contar para o senhor vai ver. O senhor vê como é que aconteceu. E ele não contou o dia de voltar. E nós ficamos, minha mãe ficou com nós. Tudo, né, a turminha, tudo. Só faltava uma menina que foi nascida aqui em São Francisco. Aí aconteceu. Meu pai vai e chegou. Não contou o dia de ir embora. Ficou de gemendo na roda da casa. Ai, oi, abra a porta, abra a porta. Isso é de noite? De noite. Esse eu não contei pro senhor ainda, não, né? Não, esse não contou. É de noite. Aí a minha mãe, nós ficamos lá, tudo acordamos. Falando, abrir a porta, né? A casa, tudo, janela de madeira. Porta da sala tinha 3 portas, porque 2 portas da sala e uma porta da cozinha. Era tudo de madeira. E aquele gritando, cadê a porta? Abre a porta. A mãe foi lá de cama em cama. Foi no quarto dos rapazes, foi no quarto nosso. Mas ela sabia que era... Não sabia. Porque o dia que ele falou de ir... Mas não conhecia a voz do seu pai? Não conhecia uma voz dele. Porque falava, o jeito gozado, tudo acordou daquele momento, nem sabia que jeito que era, né? Quem que era, né? Aí pegou, abre a porta, abre a porta, abre a porta. A mãe falou assim, meus filhos, eu vou abrir a porta. Eu não sei quem que é. Seu pai não tratou de vir, mas não é ele, porque ele vai vir outro dia. Ele falou o dia que ele vai vir, mas não é hoje que ele vai vir. Que a festa era ontem, ele não ia vir hoje, ele ia vir uns 2 dias depois. Ah, então ele voltou antes. É, ia terminar a festa, tudo aí que ele ia embora, né? Aí a mãe falou assim, e abre a porta, para a mãe falou assim, meu filho, sabe o que eu vou fazer? Vou pegar uma foice e vou sair. A minha mãe é desse jeito. E vou sair. Se causa ver o cara que pro escuro. Deixa eu ver que tempo, não tinha uma lanterna. Não tinha nada, nada para iluminar, lamparina, mas não iluminava o lugar que precisava iluminar, né? Pertinho. Ah, eu vou sair com a foice, qualquer coisa eu toco a foice, né? Fosse cara, eu pico é na foice. Ai, meu Deus. E a mãe saiu, abriu a porta, saiu, nós ficamos, nossa mãe, saiu. E vai a foice. Quando a mãe armou a foice, ele falou assim, ô Juventino, não me bata a foice que sou Arlindo, seu marido. Nossa. Era meu pai. Ele levou, porque ele foi a pé. Veio a pé e voltou a pé. E ele chegou lá e falou, gente, vocês não conhecem São Francisco Xavier, a cidade de São Francisco Xavier, muito bonito. Fui muito bem hospedado lá, à noite, de dia, queimei, acendi meus foguetes lá que levei, que era tratado, né? Que era pra eles mesmo queimar, né? Queimou os fogos lá. Aí ele falou assim, ah, vamos fazer o seguinte, vamos embora pra lá? Você não contei o senhor, né? Vamos embora pra lá? Então, a mãe falou, vamos. Porque a mãe acompanhava. Mas tinha um armazém e tudo lá. Então, acabou com tudo. Acabou. Só trouxe a banhada de carro e os burros e tudo. E o armazém acabou com tudo. Mas vocês vieram do quê? Com a tropa? As coisas vieram na tropa? Ou no carro de boi? Nem viemos a pé. Aqui por dentro, aqui. Aí pegamos aqui por dentro. Nossa, deu quase um dia andando, né? Pro senhor, a mãe esperou para ganhar neném, que é essa aluna que ela ganhou aqui em São Francisco Xavier, a Creuza que mora em São José. Aí, né, falou assim, olha, vocês querem ir, mas vocês não conhecem lá. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou levar vocês vão ficar 30 dias lá. Se vocês gostarem, daí volta a buscar mudança. E vocês não gostaram? Daí fica. Mas eu já tinha as avós, tinha o amor das minhas avós, pensei bem, né? Aí eu peguei, aí lutemos cargueiro, enchemos o cargueiro de as coisas e vemos. Minha mãe é cavalo, tinha uns limar muito bom. Minha mãe montou numa mulona por nome de bem feita, a mula por nome de bem feita. A mãe montou, punhou um na frente, que era o Joãozinho, que está morando no Paraná, e o Toninho, que mora lá no Colonial, São José. Botou no cargueiro, não? Botou na garupa. Na garupa. Da minha mãe, da mula. A mãe com na frente, segurando, e o outro na garupa. E nós a pé. Nós a pé. E viemos embora a pé. Chegamos aí, arrumou a casa. Mas que casa era? Aquela casa que nós vimos lá, que eu apresentei pro senhor. Emprestar? Ah, aquela que a senhora mostrou ali na cidade. Aquela casa grande lá. Mas o que que é? Ele alugou, ele emprestou? Alugou por enquanto, pra nós ficar uns 30 dias. Alugou 30 dias? 30 dias pra nós ficar. Então naquele tempo já alugava a casa. Já alugava a casa. É. Aí ele alugou do homem, né, do seu Dito Mariano, 30 dias. Se nós gostar, né? Aí ficamos 30 dias. E dia resolvemos ir embora. Mas a senhora lembra o que que fazia naquela época, assim? Porque... um outro ambiente, vocês não tinham nada aí. O que que vocês estavam fazendo lá? O que que vocês ficavam fazendo durante o dia? Então, aí ele arrumou terreno, aroteca, boiada. Ele ficava trabalhando. Roça, plantou roça, tudo, né? Colheu milho e fez o chiqueirão, engordou um pouco de porco, né? Mas ali tinha. Ali tinha jeito de engordar porco? Tinha um quintalzão grandão. Muito quintal. E até o rio? Aí tinha o rio. E até o rio? Tinha o rio, até o rio. Aí pegou o que acontece. Aí nós fiquemos falando, vamos embora então. Vocês gostaram? Chegamos lá em casa, no Campeste. Ele falou, vocês gostaram? Eu falei, gostei, pai. Mas falei uma prosa fina, sabe que não. Falei pra gostar meio. Não, também geremos. Falemos assim pra não cantar a ele, mas eu não achei muito bom, né? Não. Aí queria voltar pra minha terra mesmo. Aí ele falou, vocês gostaram, então vamos embora. Vamos puxar a mudança lá embaixo, né? Vamos arrumar o caminhão e nem vamos lotar a mudança, nós vamos embora pra lá. E o que que botava na mudança? Vocês tinham armário, guarda-roupa, mesa, cadeira, tinha tudo isso? Tudo de madeira, tudo de madeira. Tudo de madeira. Tudo de madeira. Será que era de pinheiro serrado ou não? Era um pouco de pinheiro, porque serrado fazia, né? Aqueles bancão grandes sentar, né? Cadeira. E aí, sabe, tinha gente que serrava o tempo tudo, né? Fazia as tábuas, fazia bonitas coisas. Aí, fomos lá em São Bento, arrumaram o caminhão. E puxou a mudança no cargueiro até uma distância para o caminhão chegar. Aí arrumou. Vemos. Enchimos de mudança e vamos embora. Eu tinha mais ou menos... Aí eu tinha uns... mais 13 anos. Tinha 13 anos já? 13 anos já. Vemos pra estrada. Não vemos por dentro, que mais não. Vemos pra estrada. Chegando lá pra estrada. Você ouviu falar da Arte Fazenda Véia? Aqui essa serra que desce. Chegou ali o caminhão enguiço. O caminhão enguiçou nem pra diante nem pra trás. E vai... Aí arrumemos um pouso. Posemos na casa de uma mulher, do pessoal. Ficou de manhã, tirando leite, né? Fomos lá, tomamos leite, todo mundo currado, né? Gente muito boa, posemos lá. Outro dia subimos, vamos embora. Coloquei a mudança ali. Ai, meu Deus, isso é meu quarto, a janela do meu quarto era pareada com a rua. Fazia barulho. Chegava de noite, que a barulheira pra lá, a minha queria moçaiada, passei pras estradas, olhava, abria a frestinha da janela, que eu tinha medo. Nem pensava em arrumar namorado. Tinha medo do meu pai, medo da minha mãe, que a gente era criança, não podia fazer uma coisa dessa. Tinha que ser a idade, né? Pra ter mais juízo, né? 13 anos não era idade ainda, então. Não era idade. Aí, né, as moças falavam assim, mudou aquela moça ali, ela é a bocó. Ela nem desfazia, né? Nem na rua ela não sai. Ela vai trabalhando lá, lavando roupa, nas coisas pro pai dela, com a mãe dela, os irmãos dela, nem passear na rua que não sai. E nós saímos, nós temos namorado. Deitado, eu escutava eles falar na rua. Escutava eles falar isso? Nós já vinha do meu quarto pra ela com a rua. Escutava eles falar. Aquela moça bocó, mudou ali, não conhece nada. E também nem conhece ela, mas ela é bocó, porque nem casamento ela vai arrumar. E, dona Judite, nessa época, vocês usavam batom, colar? Usava. Usava? Meu colar 3 voltas, desse jeito assim, Mas de pérola, assim? De jeito assim, brinco. Usava? Usava. Tinha aquelas balas de anel, aí comprava as balas de anel e punhava nos dedos. Bala de anel! Bala de anel! Vinha junto com a bala. Vinha junto com a bala. Daí que eu chupava a balinha. Sei. E punhava os anelzinhos no dedo, né? A minha avó já adorava anel, né? Mas pintar a unha, pintava? Pintar a unha? Pintava também. Pintava? Pintava, até que meu dedo não tá fio. Nossa. Pintava, passava. Então, quando acabava os nossos moldes, sabe o que minha mãe fazia? Pegava aquele papel crepom de cor, minha mãe molhava e passava no beiço. Passava no rosto, ficava coradinho no rosto. Ah, pra ficar com a hora que nem se fosse um pó de arroz assim? Que nem um pauzinho, que nem tarde, né? Ruge que fala. Ruge, né? Não é pó de arroz, é o ruge, ruge. Aí, né, as moças falavam. Eu falei, pô, causada, deixa eu, né? Tô cuidando do meu pai, minha mãe. Mas ela não achava ruim? Não dava um aperto na barriga, não? Que ai, meu Deus. E tudo estranho, né? É. Passeava de domingo com a rapaziada, passava na rua, né? Subiava pra gente. E isso porque era uma cidadezinha bem pequenininha, né? Pequenininha. Mas pra senhora que vinha de longe, era uma cidade grande, né? Era grande, né? É. Os rapazes, eu saía da janela porque o rapaz ficava subiando, eu saía da janela. A janela era pra você. Não ficava? Não, não dava bola, não. Não dava bola? Não. É. Aí eu pegava e falava assim, eu tenho namorado, deixa esse que viu que namorado. Chegava à noite atrás da igreja, a moçaiada, rapaziada. Ah, era atrás da igreja que eles ficavam? Que era na minha casa, acendia a luz da sala, Mas é a igreja do São Sebastião? São Sebastião. Ah, tá, não era a matriz não, né? Porque já tinha as duas, né? Já tinha as duas, já. Daí eu pegou e a igreja São Sebastião, que era cá embaixo ali. Aí via sentado na calçada, Eu saía um pouquinho na janela, né? Sentava na porta da sala um pouquinho. Os rapazes iam pegar, subir, aí eu vou embora pro cozinho. Vou lá com meu pai, na casa do meu pai tinha fogão de lenha, né? Tudo lá. Aí então eu andava com umas coisas lá, melhor, né? Ficava lá. E pra ir fui indo minha idade, né? Fui indo quando eu enterei. Quando eu enterei 15. Aí nessa época eu fui embora, eu tô pulando pra contar pro senhor. Aí nessa época eu fui embora buscar mudança. Tinha uma cunhada minha... Peraí, você tá falando de antes, né? Antes de vir pra cá, né? É. Tinha uma cunhada minha, que uma ideia tinha sogro, ela era novinha e casou com um viúvo já. Ela tinha sogro, e esse meu marido que eu casei, nós casamos, é a irmã dele. Ele trabalhava na fazenda ali, tinha uns levar muito bom, né? Vinha almoçar na casa, tudo, né? Muito bom. Aí chegou lá com um dia, eu mandei roupa mesmo assim, você sabe uma coisa? Vocês vão ficar morando aí? Eu falei, não, Bastiano, né? Vamos embora pra terra nossa. Ela falou, você sabe uma coisa? Meu irmão tá gostando de você. Falei, o quê? Não tem idade de arrumar namorado, não. Tô com 13 anos, não tem idade de arrumar namorado, não. A senhora ficou indignada mesmo? Eu fiquei pensativa, falei, ó, Deus ligou meu pai, minha mãe souber, vai me ficar bravo comigo, eu não vou querer. Eu falei, então era por medo do seu pai e sua mãe? Medo do meu pai e minha mãe. Ah, vocês não querem saber, porque ele tá gostando de você, você vai embora? Eu falei, eu vou embora pra minha terra, Bastiana. Minhas avós lá, vou embora. Ela falou assim, nossa, mas eu tô gostando de você. Você vai ter a reza Santa Bárbara aqui. Fumo, voltei pra trás, reza aqui em Santa Bárbara. A moça falou pra mim assim, escuta aqui. Você, uma amiga, comeu uma amiga, né? Falei assim, o Dito Vitalino. O nome dele é Benedito Vicente da Silva. E a Dito Vitalino, que o pai dele é Zé Vitalino. Aí o Dito Vitalino tá gostando de você, hein? Ele vai pedir você namoro. Eu falei, o quê? Namorar? Eu com 13 anos vou arrumar namorado? De jeito nenhum, vamos embora. Aí você não deixa dado um recado pra ele, nada? Eu falei, recado por quê? Eu não tenho nada com ele, não bate-papo com ele, não conheço bem ele. Como é que eu vou deixar recado? Ah, mas deixa um recadinho pra ele, não sei o quê, pra dar uma esperança pra ele, que às vezes você vai voltar. Falei, dá um L, fala pra ele que mandei um L pra ele. Olha pra ver. O que é L? Um L, uma coisa incrível, né? L. Podia ser uma letra, né? Uma letra, não é? A senhora falou L do nada, assim? De nada. Não significava nada. Nada, sem interesse, sem nada, só pra dar resposta pra moça falar pra ele, né? Manda um L pra ele. Manda um L pra ele, dá um L que eu mandei um L pra ele. Mas não esquentei a cabeça não, né? Aí como não mudemos, aí completei 15 anos, aí ele chegou em casa, ele mandou falar pra mim. Eu falei assim, não, eu não posso casar, tenho 15 anos, não posso casar não. Só uma filha mais velha do meu pai. Ele mandou um recado dizendo assim, fala pra ela que eu quero falar com ela. Que tem bastante namorada. Mas vou desistir das outras e a namorada minha vai ser ela. Que era eu, né? Aí eu falei, deram um recado pra minha irmã dele, deu um recado pra mim, né? Falei, não, Bastiano, mas não posso, tô com 15 anos, não vou ter namorado seguro pra casar, não. Sou criança, ainda 15 anos de idade. Meu pai não vai gostar, mãe não vai gostar. Falou pra ele, falou assim, poxa, fala pra ela se ela quer falar comigo. Se eu posso chegar lá. Chegou perto de um poste, me chamou lá na janela, eu saí, né? Ele falou assim, escuta aqui. Você queria... Eu tô enfim pra namorar com você. Você queria namorar comigo? Eu falei, não posso. Não posso namorar com você, que eu tô com 15 anos, completei 15 anos, não posso. Ele falou, vamos fazer o seguinte. Eu te espero você criar idade pra nós casar. Vou dizer pro senhor. Esperou 3 anos. 3 anos. Ele abandonou as namoradas. Dos 15 aos 18? Até os 18. E o que vocês faziam nesse meio tempo, assim? Como é que vocês conversavam? Vocês pegavam na mão? Não, Não? De jeito maneira. Conversar assim, assim, assim. Mas não... Ele não ia na sua casa, nada? Ele ia na casa, conversava assim, mas não, assunto depende da, de Deus da mão, pegar na mão. Isso Deus não. Pode falar, os beijos, de jeito maneira. E no meu pai não precisou ensinar eu, nem minha mãe ensinar eu. Eu cresci assim. Sabia já o que tinha que... Sabia, porque ia dar certo, né, pra não dar o que falar, né. Aí ele foi esperando, foi passando um ano, entrei 16 anos, passou outro ano, entrei 17. Aí quando foi dia 21 de março, eu fiz 18 anos, de São Bento, eu fiz 18 anos. Aí ele mandou falar, eu pedi casamento. E eu não era registrada. Como a senhora não tinha documento? Não tinha registro. Nem certidão de nascimento? Meu pai foi buscar lá o batistério do meu, lá em São Bento. Mas lá tinha sido registrada? Tinha, ah, não tinha aqui então? Eu, aqui não tinha. Ah, era batizada, tudo, né? Batizada, crismada, era tudo, né? Certo. Aí meu pai foi lá, trouxe o batistério. E daí, eu acredito que foi falado 3 vezes pro meu pai do casamento e meu pai não dava assim. Ele foi pedir? Mandou outros falar, o cunhado dele falar. Mandou outros falar? Mandou outros falar. Porque ele tinha medo de receber ou não? Aí pegou por um dia, sabe? Eu conto certinho pro senhor. Aí fiquemos, né, conversando, né, que da janela da casa do pai dele, enxergava eu na janela da minha casa, onde eu apresentei pro senhor. Ah, dava pra ver então. Dava pra ver o outro, ele chegava do serviço, né? E se aprontava, e ia dar muito bem arrumado, e vinha na casa, que o pai dele só tinha 2 filhos homens, a mulher tinha mais. Vinha pra casa da irmã dele, ficava de costas na janela, me olhando. Eu falei assim, meu cara, vai lá, não vou não. A Bastiana, a irmã dele, falava pra mim ir lá, né? Eu falei, não vou não. Não vou não. Mas, as irmãs iam chamar pra senhora ir na casa dele? As irmãs dele. É. As irmãs dele chamavam eu pra ir, né? Pra falar com ele. Eu falei, não vou não. Não, porque meu pai fica bravo. Aí foi um dia, aí pequeno, né? Ele pegou, foi em São José e falou assim, eu vou comprar aliança para nós casar. E já tinha ficado noivo já? Ficamos sim, com 18 anos e já ficamos assim, conversado. Já estava conversado com meu pai já. Ah, esse já estava acertado já? Já acertado com meu pai. Mas vocês ficaram noivo? Teve sim um pedido para ficar noivo? Tudo não? Teve, ele falou com meu pai. E quando ficava noivo, trocava aliança, não? Não. Aí ele falou assim, eu vou comprar aliança para nós casar. E o João, vamos marcar o casamento. Lá em São José? Lá em São José. Eu sei que completou 18 anos, nós vamos casar. Porque eu tenho muita namorada, mas não quero casar com as outras que eu já tenho. E ele falava isso? Ele falava, que você namorava aqui, mas agora nós vamos, eu era você que vai ser. Mas a senhora não achava ruim que ele tinha as outras namoradas? Mas depois, mas eu falei para ele, mas também apagou. Não, essas outras acabou, não tem mais não. Senão, eu também não vou querer também que você me namora comigo e vai um domingo namorar com outra, namorar com outra. Não, senão, se até que afirmar mesmo, né? Porque eu não vou também ficar lá com uma outra namorada, falei para ele, e sendo que... Então ele foi o seu primeiro namorado e a senhora casou com ele? Aqui em São Francisco, o primeiro namorado. Ah, mas lá já tinha tido outro? Não, lá no Serrano, lá fora? É. Não. Mas então ele foi o primeiro da sua vida? Ele foi o primeiro. Primeiro e único? Primeiro e único. Daí tinha uns rapazes, sabe, que eles mandavam lá pra mim, eu falei, não quero não. E uns, minha mãe queria o casamento, eu não quis. Como que era o nome do seu marido? Do que eu me casei? É. Benedito Vicente da Silva. Só que tem que o nome dele, tudo conhecido por Dito Vitalino. Dito Vitalino. Porque o pai dele era Zé Vitalino. Aí, né, aí ele pegou e vai uma irmã dele, vai casar. E a irmã dele foi na casa minha e convidou pro casamento dela. E meu pai tinha umas burras bonitas, umas mulas bonitas, e a cavala de São Francisco e Monteiro Lobato, a cavalo noivado. E acredita que eles não deixaram eu ir no casamento, meus pais não tinham no casamento. Eu falei, pai, deixa eu ir no casamento, perdoe pra ele. Não vai não. Mas por quê? Porque era... Eu falei, não, todo mundo. O pretendente era irmão da... Era irmão dele. Irmã, do Dito Vitalino. Não vai não. Eu falei, não vou, pai. Não vou. Não fui. Meu pai prestou a mula para outra moça aí e eu não fui. E a senhora não foi? Não fui. Aí que foi de tarde, a minha cunhada falou assim, vamos, fala com a sua mãe, e que nós vamos jantar, vai ter um jantão lá, bastante gente, muita gente, vai ter uma janta boa. Aí, né, falei com a mãe, porque ela não estava achando muito de acordo, né. Mas a minha cunhada morava em frente a gente, nós, né, muito boa ela, né. Ela tinha um moleque, aí ela falou, daí vai então, daí vai. Cheguei lá, nossa, uma comitiva medonha, um jantão. Ele veio de prato de comida pra gente. E o pai não estava lá? Seu pai? Não, não foi nenhum, foi só eu com a minha câmera. Mas seu pai não ficou sabendo? Hã? E o pai não ficou sabendo? Ele ficou sabendo que eu falei, né, pra eles, né? Ah, mas. Mas não estava achando de acordo eu ir. Ah, eu fui porque era pertinho, fui com a minha cunhada, né? Que pertinho, era pra... 19 quilômetros, né? É, que era pra ser minha cunhada, e foi minha cunhada, né? Aí fomos, cheguei lá, ele pegou pra lá, comeu um pratão de comida e veio. Nós dois comimos, jantamos num prato só. Vocês jantaram num prato só? Nós jantamos num prato só. Ele pegou uma colher, esteve bastante a garfo, né? Nossa, isso deve ter sido uma emoção muito grande, nossa, né? Nossa, nós jantamos, nós dois. Um sentou de lá, um sentou de cá. E nós comemos, jantemos junto no casamento da irmã dele. Do mesmo prato? No mesmo prato. Nossa, olha só. Mas meu pai e minha mãe não ficou sabendo até hoje. Isso não. Aí, né? Perdão, né? Ô, dona Judite, ó. Jantemos no mesmo prato. Eu tô pensando assim, a gente pode fazer mais vídeo, né? É. E assim, eu acho que tá uma boa hora pra gente parar e deixar esse suspense. Como que foi... Né, o casamento, a festa, outras coisas. Mas nós vamos contar no próximo vídeo, tá bom? Porque esse aqui já vai ter quase uma hora. Não, absorver, tanta coisa, né? É muita coisa, sua vida é muito cheia de detalhe, a senhora lembra de tudo, né? Aí nós casamos, né? É. Aí casamos. Mas nós não podemos contar, deixa pro próximo capítulo. Acabou. Acabou a novela hoje. Acabou a novela. Então, acabou. Até aí tem o resto do casamento. Tem que contar bem coisa. Tem o casamento da gente. Eu tenho um monte de pergunta para fazer para a senhora ainda. Então. Aí paramos no prato de janta. Isso, vamos lembrar que paramos no prato de janta. No prato de janta. Isso aí. Então, legal. Mas teve muito bom, sabe? Terminou muito bem. Eu lembro de tudo, sabe? É, a senhora tem uma memória incrível, né? É, eu lembro de tudo. E o resto ainda que eu dou uma hora pra contar pro senhor, aí o senhor vai ver. Isso, vamos devagar. Devagar é mais gostoso, assim. Vai aos pouquinhos, assim, vai chamando a curiosidade, né? Verdade, é. E aí uma hora a senhora vai contar tudo. É, verdade. Uma hora nós vamos fazer um completo. Tá bom? Tá bom. Aquele dia a senhora acredita que eu dei o abraço na senhora e não apareceu no vídeo porque eu desliguei sem querer. É. Foi. Então eu quero sentar aí, eu quero dar um abraço na senhora. Pode ficar aí desse lugar mesmo que a senhora tá. Mas o senhor... e agora, quando que o senhor vai... Quando que eu vou voltar? Não, pode ficar sentado. Isso, pode ficar sentado. É. Aqui. Eu não sei porque eu vou para São José amanhã, daí eu volto só semana que vem. É. Tá bom? Tá bom. Mas semana que vem a gente continua. É. Tá bom? O senhor me avisa, gente? Avisa direitinho. Agora eu tenho o número do seu telefone aqui. Que bom. Aí a gente avisa. Tá bom, beleza. Então, obrigado, dona Judite. Obrigado, senhor também. Tudo de bom. Obrigado, obrigado, obrigado. Tudo de bom pro senhor. Deus abençoe, porque eu tô contente. Fiquei contente aquele dia e fiquei contente e tô contente. Legal, eu também tô contente. Tô contente porque o senhor deu... Nossa, a gente fica, né, conversando, distrai a gente, né? Lembrar os passados, né? Vai bem pra gente, né? E então a gente... A senhora não conversa essas histórias com outras pessoas? Isso que a gente tá contando aqui? A senhora conversa com os amigos? Não, depende da pessoa, a gente não conversa. Depende, né? É, a gente conversa sim, cadê os meus parentes, né, meus irmãos, minhas cunhadas, né, tudo. Sabe, né, como é que tá, né? Foi, né? É. A gente estranho assim, a gente não conta, né? Não. Mas eu sou estranho? Não, senhor. A primeira vez o senhor sabe, assim, tem as coisas assim, porque... Pra gente ver e pra dar valor na conversa da gente. O senhor dá valor na conversa da gente. É isso aí. É, dá valor na conversa da gente. Por isso que eu gosto da senhora, porque a senhora... dá valor na conversa da gente. Igual tem gente, o senhor vê, tem gente que conversa, a pessoa conversa, mas parece que não escuta bem, não dá valor na conversa da gente. A gente chega na casa dele, quando não conversa, a gente fica sem assunto, né? Eu gosto de conversar, rir e assim... Assobiar, a senhora falou? É, assobiar, cantar, rezar. Ah, rezar. Ah, eu sou desse jeito, eu sou assim. Ah, então porque... canta um pedacinho pra nós aí. Mas que modo que eu vou cantar pro senhor? Não sei, qualquer uma que a senhora... Quando a senhora vai no banho ali, a senhora não canta uma moda lá? Quando a senhora tá tomando banho? É, então a gente canta e esquece, né? Esquece. Eu atendi com a lembro, canto bastante. Pode ser de igreja, não tem problema. Qualquer uma que a senhora lembra aí. Quando a senhora tá lavando louça assim, andando na estrada, porque ó, ela anda assim, acho que quantos quilômetros que dá aqui, dá uns... 3 quilômetros até no posto de saúde lá. Né? Eu não sei o que vai. A senhora não fica cantando na estrada? Então, eu sempre vou rezando assim: que eu sou sem Jesus? Que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus eu não sou nada, com Jesus eu tenho tudo. É, então, a gente reza, né, canta e reza também um pouco, né? Então a gente pensa, né, que a gente tem que, né, que pensar, fazer as coisas com fé, né? Uhum. Todas as coisas tem que ter com fé. Falar assim, não dá bola, não adianta, tem que ter fé, a gente fazer as coisas tem que ter fé, um serviço, uma reza, uma malta, né? Então eu estava recordando esse dia para encontrar para o senhor e eu não terminei, não deu me terminar tudo, é umas maldas que eu sei que lá uma que fala assim, como é que é? Não sei se o senhor ouviu cantar, o senhor ouviu cantar, bom, eu cantar um pedaço do senhor, mas eu tenho que lembrar. Pode cantar inteira. Mas eu acho que não estou lembrando inteira, faz tempo. Então vou deixar uma lição de casa para você não lembrar uma moda inteira para cantar no próximo. É, vai ver se eu aprendo no radinho aí. Uma pode moda. Ser, aprende então, no rádio. Então tem um pedaço assim, como é que é? Idade de 12 anos, José e Maria se amava, mas o velho pai da moça com isso não concordava. A carta que ela escrevia, com tristeza ela contava. É o melhor nós dois fugir e que outro jeito não achava. Que legal! Aí, combinar o dia... O senhor já me canta essa voz? Já. Agora vou errar. Combinar o dia encantar e no... Eu não sei se eu vou errar. Combinaram de encantar e notar e de tombador. A onça tava esperando na hora que ele chegou. Na gruta de pedra a onça tava esperando. Chegou na beira do rio, pro outro lado e foi nadando. Dentro da gruta de pedra, a onça tava esperando. José viu Maria morta, dentro da gruta pulou. Lhe arrancou por seu revólver, nesta hora ele negou. Ele arrancou sua punhal, tanta fera ele lutou. Só os três corpos ali sem vida, dentro da gruta ficou. Tem bastante pergunta, né? As coisas assim para... Assim, faz pergunta, piada. Ah, só falou que sabe piada, né? Piada, assim para... Assim, para a pessoa adivinhar, né? Adivinhar. Tá. Então, falar para o senhor... O que é uma coisa? Pode falar para o senhor? Pode. O que é uma coisa? Que tá morto, tá alegre. Que tá vivo, tá triste. É branco, branco eu nasci, preto natureza. O senhor já sabe. Branco eu nasci, preto natureza. Se estiver morto, sou alegre. Se estiver vivo, tem tristeza. Ai, meu Deus. Morto tá alegre. Preto eu nasci. É. Branco, natureza. Branco eu nasci, preto natureza. Nossa, isso é muito complicado. Branco eu nasci, preto natureza. Se estiver vivo, se estiver morto ou alegre, se estiver vivo tem tristeza. Nossa senhora, não sei. Esse aí é muito complicado. O que será que é esse, gente? Branco eu nasci, preto natureza. Se estiver vivo, se estiver morto ou alegre, se estiver vivo tem tristeza. O que será? Gente, tem bastante. Não, tem bastante? Tem bastante. Não, mas fala, você não vai falar pra mim o que é? Esse é de agora? Eu não vou adivinhar. Não. Você vai adivinhar? Ai, capaz. É corvo. O corvo, ele nasce branco? Ele nasce branco. É? É o corvo quando é novinho, ele é branquinho. Ah, tá. Quando ele tá... Como é que... crescendo, vai ficando roxado, fica preto. Tá. E é verdade. E se tiver uma criação morto, ele fica alegre, porque tem comida pra ele. Tem comida pra ele, tá alegre. Tá verdade. Que aí senta lá, ele se alimenta e come. É. Agora se ele olha, tá vivo. Ele tem tristeza, porque não tem carne para ele comer. Ai, meu Deus. Não tem comida para ele. Ó, vou falar, aqui na nossa região, eles chamam urubu de corvo, né? É. Chama de corvo, é. E é o urubu que tá rolando. É. Essa é boa, viu? Daí, né? E o seu sorvete. Nossa, tem tanta coisa para falar. É, o que é um sorvete? O que é uma coisa mais alta? É de pé, sentado é mais alto que de pé. Sentado é mais alto que de pé. Mais alto que de pé. Vixe, essa tá quase, tô quase sabendo o que é. Sentado é mais alto que de pé. Tem outra também. É mais alto. Ah, o homem em cima do cavalo. Não é. Não é? Mas dá certo também, né? Dá certo. O homem também. Sentado em cima do cavalo é mais dá alto. Certo também. É, cachorro. Só presta atenção, o cachorro de pé, ele não é tanto, mas se ele sentar, ele fica mais alto. Fica mais alto, a cabeça fica mais alta. Mais alto. É o cachorro. Né? É. Outra. É que é mais dentro, como é que é? Mais alto que um cavalo dentro do ninho de cuité, dentro do ninho de beija-flor. Uhum. Cabe dentro do ninho de um beija-flor. É mais alto que um cavalo, mas cabe dentro do ninho de beija-flor? Cabe no ninho igual um ninho de beija-flor. A teia de aranha? Não é. Não sei. O que é? Porteira. A porteira? Como que a porteira cabe dentro do ninho de beija-flor? O senhor não vê aquele... Onde ela para no chão, não tem uma coisinha para apanhar o assento dela ali? Só pensa, tem a porteira. Tem uma sentinela ali, tá. Pra ela parar ali de pé. Tem. Que se não tiver aquele pilãozinho dela, ela não para. Ah, tá. E ali é o nininho, né? Ah, e ela é alta, né? Entendi, tá. E ela é alta. Tá. É. Então, e tem também o... O que é uma coisa? Cinco janelinhas. Se errar uma janelinha, erra todos. Se errar um, erra todos. Cinco janelinhas. Se errar um, erra todos. O que será? Cinco janelinhas. Se erra um, erra todos. Não sei. O que é? Camisa de botãozinho. Ah, se erra um, erra todos. É, se um faz errado, os outros vai... Se botar um errado, o resto já errou tudo. Já errou também. Né? É verdade. Errou tudo. Tá certo. Então. Essa é boa. É. Aí... Oh, e quem que contava isso aí? Nossa, tem tanto. Era de que menina. Eu esqueço. Mas tem de menina, tanto. A senhora ia aprendendo? É... Meu tio falava pra nós. Seu tio que gostava. Quantos anos faz isso que meu tio falava pra nós, né? Aí tem outro também, assim... Moça branca... Eu só esqueci. Moça branca come no prato, mulatinha na tigela. Caipirinha come na cuia, olha negra na panela. Olha só. E essa? Fala de novo, Camila. Moça branca come no prato, mulatinha na tigela. Caipirinha come na cuia, olha negra na panela. Giminega não tem nada, coração renegado. Como é que é? Depois é meia grande. É comprida essa? É meia comprida. É moça branca come no prato, mulatinha na tigela. Caipirinha come na cuia, olha preta na panela. Né? Moça branca dança baile, caipirinha dança jonga. Mulatinha dança varja, a nega dança batuque. Batuque na sala, a senhora não quer. Por causa de batuque, queimei meu pé. Que legal. Esse último pedacinho eu conhecia. Esse eu conhecia. É, versinho. E, nossa, sei tanto. Esse é o tio que falava? É, meu tio cantava. Nossa. Fazendo foguete e falando, né? Ah, fazendo foguete e falando. E falando. É, eu tinha um companheiro por nome de Ferreirinho. Nós lidava com boiada desde nós dois rapazinhos. Fomos buscar o boi bravo lá no campo Ferreirinho. Tinha 28 quilômetros na cidade de Pardinho. Chegamos lá no tarcampo, cada um seguiu para um lado. Ferreirinha foi num potro redomão muito cismado. Ai meu Deus, eu queria perder o resto. Eu sei o começo, depois eu esqueço o resto. É, tá bom.